A insónia é um problema comum. Consiste em ter dificuldade em adormecer, acordar muitas vezes de noite ou acordar mais cedo do que seria desejado. Essa dificuldade pode ser devida a problemas de natureza física, dores, refluxo gástrico, uma depressão. Nesse caso, é melhor recorrer ao médico de família. É a primeira ajuda que se deve procurar. Mas a maior parte das insónias são devidas ao facto das pessoas terem preocupações quando vão para a cama. Por exemplo, preocupações sobre o que têm que fazer no dia seguinte, compromissos, ir a repartições, fazer pagamentos, seja o que for. O que é que se aconselha? Que a pessoa se levante, que saia da cama, saia do quarto e num bloco de notas aponte esses compromissos e os guarde no casaco, no bolso ou na carteira, que sabe, que tem a certeza absoluta que vai levar no dia seguinte. E assim pode voltar para a cama e adormecer tranquilo. Há outras pessoas que usam o quarto para ler, para escrever, para navegar na net, não o devem fazer, porque isso é provocar um aumento da ansiedade, da tensão, da ativação do sistema nervoso. Não se deve fazer. Assim como também pode haver vantagem em mudar a configuração do quarto, os móveis e outros adereços que o quarto tenha. Depois, há pessoas que devem procurar, se têm dificuldades em dormir, desencadear ou utilizar rotinas do deitar, higiene oral, baixar a luminosidade da casa, diminuir o ruído. E, finalmente, há pessoas que, apesar disto tudo, continuam tensas quando estão na cama. Essas pessoas têm uma tensão crónica, devem praticar yoga, por exemplo, procurando centros certificados por efeito, ou então contar carneirinhos como forma de se distrair e desviar a tensão. Todavia, os carneirinhos, ou contar carneirinhos, nem sempre têm sucesso e, por isso, deve-se procurar, quando não se encontra soluções, uma consulta especializada de sono em qualquer hospital do país.